De um lado temos aí o Smile Talk, que promete dar volume, corpo, movimento aos nossos fios sem pesar. Do outro lado nós temos o Curls Rock, que promete aí pra gente cachos definidos, ondas marcadas, brilho, controle de frizz, maciez e tudo isso. Então, sem enrolação, bora lá pro vídeo. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje, como vocês já viram, aí nós vamos do quê? De batalha. Gente, que saudade que eu estava de trazer batalha aqui para esse canal. Sempre foi muito sucesso os vídeos de batalha aqui pro canal e hoje eu resolvi aqui trazer para vocês, né? Então, vamos lá, gente. São dois produtos que já tem resenha aqui no canal, tá? Esmaltar que já tem e o Curls Rock também já tem. Então, assim, eu não vou ficar pegando muito a fundo sobre composição, textura e tudo mais, porque se você quiser saber mais cada detalhe de cada produto, eu vou deixar linkado aqui a resenha de cada um deles, tá? Hoje a gente vai passar mais por cima mesmo e vocês vão ver aí o resultado no meu cabelo de ambos os lados. Bom, eu vou começar aqui já dividindo o meu cabelo. Ó. Nossa, gente, como esse cabelo tá grande, olha. Meu Deus, tá muito grande. Vou pentear ele aqui e dividir pra gente começar aí a finalização. Bom, cabelinho divididinho, vamos começar aqui então desse lado com o Smile Talk da Bad Red. Bom, eu vou dar uma pincelada, uma breve pincelada aqui pra vocês sobre o produto, porque resenha completa, como eu falei pra vocês, já tem aqui no canal. Bom, ele é um leave-in aí para cabelos finos e sem volume, com ação 3 em 1, que vai encorpar, energizar e também estilizar os fios. É um creme que vai dar aí um volume multifuncional e sem enxágue. A sua ação amplifica o volume instantaneamente e cria um cabelo com um aspecto aí mais espesso, tá? Com ele é possível dar vida, corpo, textura, suporte, volume e frescor aos fios. Além de proporcionar brilho e maciez, também ajuda a controlar o arrepiado, a definir e modelar o cabelo. Para um estilo incrível de volume poderoso e sem frizz. Então, tá aqui, né, um breve resumo aí do produto para vocês. É um produto aí que tem, né, a proposta de deixar o nosso cabelo com frizz controlado, com mais volume e é também com a definição e também proporcionar brilho e maciez. Veremos se vai dar esse resultado, tá? Vamos começar aqui, eu vou dar mais uma divididinha aqui no meu cabelo pra ficar mais fácil de aplicar. Primeira dica pra vocês: cabelo bem molhado, tá? Quanto mais molhado o cabelo, mais você vai conseguir esse resultado que eles prometem aí de maciez e de volume pro cabelo, tá? Então, vou molhar bem meu cabelo. Bem mesmo, tá, gente? Quase pingando pra ele dar um resultado aí bom no meu cabelo. Vocês sabem que ele é um leave-in aí que eu acho ele bem difícil de usar, tá? É assim, pra você acertar ele é bem complicado. Então, a melhor forma que eu achei de usar ele é assim, aplicando um óleo antes ou algum leave-in mais leve antes e o cabelo bem molhado. Porém, hoje eu só vou usar com vocês o cabelo bem molhado. Eu não apliquei leave-in antes nem óleo pra vocês conseguirem ver bem o resultado, tá? Porém, vou continuar com o cabelo assim bem, bem molhado pra não deixar o meu cabelo com aspecto seco. Ó, molhei bem essa parte. Tá quase pingando aqui, tá, gente? E agora eu vou pegar aqui um pouco de produto, tá? Ele tem esse negocinho aqui, ó, e aí a gente... Abrir, não vai, né? Ó, não precisa muita quantidade, tá? Só um pouquinho. Aqui já é, a gente já é muito para essa quantidade. Ó, tá vendo? Tem o efeito teia. É bem cheiroso, tem um cheiro doce. Não precisa aplicar muita quantidade, tá? Aqui eu já acho que eu passei muita quantidade pra essa quantidade aqui de cabelo. Mas aí depois eu misturo com outro cabelo e aí vai dar certo. É um leave-in que escorrega muito fácil nos fios. Muito boa a aplicação dele, tá? Como ele tem essa proposta um pouco aí mais gelatinosa, né?
Então, o cabelo fica bem escorregadio. Ó, tá bem gostoso de passar a mão. Aí, o que que eu faço agora? Venho com mais um pouco de água para ajudar aí a diluir um pouco mais esse produto aí. Ah, Carol, por que você usa tanto água? Gente, como vocês viram na resenha que eu fiz, se o meu cabelo tiver um pouco mais seco, quando secar o meu cabelo, depois que eu fizer a finalização, que tiver o resultado final, o meu cabelo fica com aspecto de cabelo seco, sabe? E eu não gosto dessa sensação de cabelo seco. Então, eu gosto de usar aí bastante água mesmo pra dar uma boa diluída aí no produto no meu cabelo. É estilo os produtos da Deva, sabe? Que você vai aplicando e vai colocando água pra conseguir ter um resultado melhor. Agora eu vou fazer a fitagem normal. Só vou dar uma leve chacoalhadinha aqui pra não ficar o cabelo muito grudado. E eu não vou amassar, tá, gente? Ó, ele já deixa um brilho muito bonito já durante a aplicação, ó. Cabelo bem molhado, agora o produto. Ó, agora eu peguei menos quantidade. Começo sempre das pontas e subo, porque se eu começar direto da minha raiz, vai ficar a raiz um pouco grudada, lambida, sabe? Então, o excesso do produto eu coloco mais comprimentos e pontas. Depois eu subo até perto da minha raiz para ajudar a baixar os frizz. Bom, o lado do esmalte que já tá todo finalizado. E olha só como o cabelo tá com um brilho bonito. Eu não sei se dá pra refletir bem aí, mas o cabelo tá com um brilho muito bonito. Agora vamos aqui pro lado do Curls Rock. Vamos falar aqui, dar meio um breve resumo aí sobre ele, tá? Ele é um leave-in aí pra cabelos cacheados, que vai definir e realçar os cachos, ondas com fixação e controle duradouros. É um finalizador para definição de cachos com fórmula especialmente desenvolvida com polímeros fixadores e de manutenção de formato, destacando a textura natural de cacheados e ondulados. Apresenta uma combinação de óleos essenciais e protetores contra a umidade que nutrem os cachos para um toque macio e brilho incrível. Conta com uma fragrância de frutas silvestres com um toque de brisa do mar. Como proposta, a gente vai ter aí, né, cachos definidos, ondas marcadas, frizz controlados, maciez, brilho, tudo isso aqui que essa belezinha promete pra gente. Olha que bonitinha a embalagem dele. É aquela embalagem inteligente, digamos assim, sabe? Que a gente vai pegando o produto e ele automaticamente vai subindo isso aqui, fazendo com que a gente consiga usar todo o produto que tem, sabe? Sem desperdiçar. Isso é muito bom porque aí no Brasil não é um produto muito barato, né? Então a gente tem que usar aí até o final. Vou dividir uma parte aqui primeiro, como eu fiz do outro lado. E aí eu vou molhando por partes, porque se eu molhar o cabelo todo, até finalizar ele todo, vai secar. Então não vai dar. Não vai adiantar muita coisa. Pegar aqui o produto, ó, eu aperto aqui e ó, e o produto já sai, ó. Ai, minha mão tá escorregando. Ó, é bem facinho de tirar, tá? Porque minha mão já tá molhada aqui do outro lado, então tá escorregando. Mas ó, também não precisa muita quantidade. Tem também o efeito teia, ó. Cheirinho também bem gostoso. Esse daqui, eu acho ele um pouco diferente o sensorial durante a aplicação.
Esse daqui na aplicação eu consigo sentir um pouco mais de maciez, coisa que do esmaltal que eu não consigo sentir durante a aplicação. O esmaltal que eu só consigo sentir o cabelo deslizando muito fácil, sabe? Você passa assim, o cabelo já desliza. Já esse aqui eu consigo passar e sentir que ele tá dando uma maciez pro meu cabelo. Sensorial muito gostoso. Mais uma molhadinha antes de fazer a aplicagem. É, gente, é uns produtinhos assim um pouco trabalhoso de se usar, tá? Para quem gosta de finalização aí rápida, eu não sei se consegue ter um bom resultado com ele, porque para mim só funciona desse jeito, sabe? Molhando o cabelo pra o cabelo ficar com um aspecto mais gostosinho, sabe? Digamos assim. O cabelo tá um toque muito macio, gente. Bom, ambos os lados já estão aí finalizados. Small Talk já tá pegando a definição, né? Porque já tá um pouco mais seco. E o Curls Rock, ó. Ambos deixam o cabelo bem brilhoso já durante a finalização, ó. Agora vou esperar meu cabelo secar e venho aqui com o resultado para vocês. Prontinho, o cabelo já está aqui todo seco, porém eu ainda não quebrei o durinho, vim mostrar para vocês como que ele secou, ó. Tá bem brilhoso, né, gente? Olha só. Esse aqui é o lado do Small Talk, tá? Bem durinho, o gel cache dele é bem presente, tá? E aqui é o lado do Curls Rock, ó. Também tá bem brilhoso, porém, eu acho que o Small Talk, ele dá um brilho um pouquinho a mais. Mas, ó, também tá bem brilhosinho. E também tem o gel cache bem presente. Chega, ó, como fica bem durinho, ó. Chega, o cabelo levanta todo. Esse aqui também, ó. Eu vou amassar pra gente ver aí a diferença. Não vou amassar com nada, só com a mão, tá? Chacoalhada na raiz. Olha só aí a diferença dele, né, com o durinho quebrado. Agora desse lado. Bom, ambos já estão aí, né, com o durinho quebrado, ó. E essa aqui é o resultado. Bom, vamos avaliar aqui primeiro o Small Talk, tá? Ó, o cabelo tá com brilho bonito, o cabelo tá com uma definição bonita. Desse jeito, finalizando e colocando água, passando creme e passando água, ele não fica com toque de cabelo ressecado, tá? O toque dele aqui tá um toque até que gostosinho, não dá aquele toque de cabelo seco, sabe? Até o visual dele fica mais bonitinho. Ó, a definição dele é perfeita, gente. Eu amo ele pra definição. Ele é ótimo. Olha só. Bem definidinho. Frizz, vamos ver o frizz. Tá com frizz controlado, não tá com muito, muito frizz. Lembrando que aqui o tempo não tá muito bom, então assim, era até pra ele tá com um pouquinho mais de frizz, mas realmente ele dá um controle assim muito bom de frizz, ó. Vendo? A raiz, ó, não tá grudada. Agora vamos aqui pro lado do Curls Rock, ó. Curls Rock também tá com o cabelo bem brilhoso, ó. Tá definido. Ó,
Os dois tá bem soltinho, ó. Os dois dão um volume bem parecido, mas o Small Talk dá um pouquinho mais de volume. A proposta dele é dar mais volume para cabelos finos, né? Eu não sinto que é aquele produto que dá muito, muito volume, pelo menos não no meu cabelo, mas entre os dois, esse aqui dá um pouco mais de volume, tá? Vou dar mais uma balançada aqui, ó. Dá um pouco mais de volume. Esse aqui, ó, o frizz também tá bem controladinho, tá? Embora eu acho que o Small Talk dá um controle de frizz aí melhor. O sensorial, eu acho que o sensorial do Curls Rock dá um sensorial de cabelo mais macio do que o Small Talk, tá? Mas o Small Talk, você conseguindo acertar ele, fica um cabelo aí muito, muito top. Mas em questão de maciez, o Curls Rock traz mais maciez para o cabelo. Ó, eu acho que ambos traz uma definição aí bem parecida. O Small Talk, ele traz uns cachos mais, como que eu posso dizer? Uns cachos mais presente, mais estruturados, digamos assim, do que o Curls Rock, mas o Curls Rock também traz aí muita definição pro meu cabelo, ó. Esses dois cremes são os melhores cremes, assim, pra definição do meu cabelo. As pontinhas bem definidinhas. E é isso, gente. Esse aí, né, é a nossa batalha de hoje. Me diz aí qual que vocês gostaram mais. O resultado é bem parecido, porém, eu gosto um pouquinho mais do Curls Rock, porque ele traz um pouquinho mais de maciez pro meu cabelo. Mas o Small Talk, gente, quando eu consigo acertar ele, ele é o melhor creme da vida quando eu consigo acertar ele. Traz um day after perfeito, traz brilho, traz cachos muito marcados, muito presente. Para quem gosta de definição, o Small Talk é um creme aí muito excelente, tá? Mas é um creme muito difícil de usar. Eu acho que o Curls Rock é um pouco mais fácil de usar. Ele tem a textura um pouquinho mais grossa do que o Small Talk, porém eu acho que ele é mais fácil a gente conseguir acertar a quantidade e do cabelo não ficar com aquele toque de cabelo seco, tá? Mas eu tô aprendendo a gostar muito dos dois. O Small Talk, agora que eu tô pegando o jeito de usar ele, tá sendo um dos meus cremes preferidos por essa questão, né? Por ele me dar bastante definição e principalmente o Day After, gente. O Day After é perfeito. Não vou trazer o Day After aqui pra vocês nesses vídeos, porque tem resenha dos dois. Na resenha dos dois eu coloquei o Day After lá pra vocês, tá? Então se vocês quiserem saber do Day After, corre lá no vídeo e vê lá como que ficou o Day After, tá bom? Mas esse aí é o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, meus amores. Me deixa aqui nos comentários qual vocês gostaram mais, qual que vocês acham que traz um resultado melhor, qual que vocês investiriam. E é isso aí, meus amores. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo!